Agora os pés para a ceia! Quebrando-me com a madrinha!
da parte. Olha pra mãe pegar. Uma voltinha pra alguém. Vai com os pais pra ensaia. Lembrando muito bem de passar a senhora. Qual o senhor que anda pra trás? Lembrando muito pra lá direito. Outro lado pra esquerda. Outro lado a vento da parte. Troca aqui esta senhora. Não ainda mais. Tenha os barcos para a ceia. Lembra-me que deixa passar a senhora. Qual o senhor que anda para trás? Lembra-me que deixa passar a outro lado com a esquina. Outro lado abre para fora. Prega aqui esta senhora. Tenha os barcos para a ceia. Lembra-me que deixa passar a senhora. Qual o senhor quebra para trás? Quebra para dentro para lá, abrir. Outro lado com a esquerda. Outro lado a muito tapar. Olha para o meio que passa a par. Uma voltinha para a direita. Pega os pares para a ceia. Quebra para dentro para lá, abrir. Outro lado com a esquerda. Outro lado a muito tapar. Olha para o meio para acertar. Vai para mim. Uma voltinha para a direita. Pega os pares para a ceia. Lembrando que deixa passar a senhora. Olha o senhor que abre para trás. Quebra para mim. Quebra para fora. Quebra para mim. Quebra para fora. Quebra para mim. Pronto. Outro lado com a esquerda. Outro lado abre o par. Olha para o meio, pegarinho. Uma voltinha para a direita. Pega os pares para a ceia. Pronto. Quebrei-te muito. Passei para a sua.